Olá, caros internautas, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo mais um vídeo do canal. Deixe o seu like para ajudar o canal a crescer. Jogador catarinense diz que foi abandonado por grupo de brasileiros na Ucrânia ao deixá-lo para trás. Natural de Blumenau, Jonathan Bruno Santiago mora em Kiev, local das concentrações de ataques da Rússia contra a Ucrânia. O jogador de futsal Jonathan Bruno Santiago, de 30 anos, criticou em suas redes sociais o abandono do grupo de brasileiros do clube do futebol Shakhtar Donetsk, que saiu de Kiev na Ucrânia nesse sábado 26 de fevereiro de 2022. Ele relatou que havia se unido ao grupo na sexta-feira 25 para deixar o país ao lado deles, mas foi esquecido. Ficou eu, um jogador e mais um brasileiro. Só ficou a comissão técnica deles, que são todos italianos. Foi todo mundo embora. A gente estava o tempo todo junto e eles simplesmente esqueceram da gente e foram embora, relatou. O catarinense, que vive em Kiev, registrou os ataques do exército russo na quinta-feira 24 e tem relatado a escassez de comida e o medo vivido por quem está na capital ucraniana. Hoje almoçamos às 13h30, depois subimos para o quarto para tomar um banho, e quando a gente desceu às 16h30, simplesmente não tinha mais ninguém. Relatou. Natural de Blumenau, no Vale do Itajaí, Jonathan mora há 9 anos na Europa e atualmente joga pelo Chiupi Kiev, time de futsal. O jogador disse que chegou a mandar mensagem para um atleta que foi com o grupo para Moldávia, e ao perceber que tinha sido deixado para trás, ele falou: "Pô, tu não está aqui? A minha mala estava lá embaixo. Passamos o dia inteiro ontem com eles. Ninguém pensou em nós, em nos chamar." Mesmo assim, Jonathan disse que deseja boa sorte ao grupo com cerca de 40 pessoas, incluindo crianças, e relatou a tensão com a chegada da noite, quando os bombardeios podem piorar o conflito. A Rússia exige que a OTAN interrompa as suas expansões em direção ao leste. O presidente Vladimir Putin disse considerar inaceitável a filiação da Ucrânia à aliança militar comandada pelos Estados Unidos. Segundo Putin, a Rússia, que viu sem escolhas a não ser se defender contra o que ela classificou como ameaças da Ucrânia, um estado democrático com uma população de 44 milhões de pessoas. Um abraço a todos, até o próximo vídeo.